resolver qualquer problema. Não é tão fácil assim, mas eu tenho meus amigos que me ajudam de montão. Eu desenho no meu tablet e aprendo a solução. É muito mandona, é tão preguiçoso. Mas todos eles me mostram que o mundo é maravilhoso, que tudo fica perfeito, só está faltando você. Vem logo, sem demora, temos muito que aprender. Mika! Quem apagou o dia? Eu não gosto do escuro. Nem eu. O escuro é muito escuro e ninguém gosta do escuro. Ou será que alguém... Ai! Para de falar, blá blá! Valeu, Abelhuda. Mika, esse pisca-pisca está atrapalhando o meu soninho. Não sei por quê. Você é tão dorminhoco que nem o sol te atrapalha. Atrapalha sim. A luz do sol é muito forte. Por que você está fazendo isso, Mika? Eu vou contar pra vocês. Hoje, o papai brincou de esconde-esconde comigo lá no quintal. Mas bem na hora que a brincadeira estava mais legal de tudo, a mamãe chamou. Venham jantar! E foi aí que eu vi que já estava muito escuro. A gente brincou tanto, mas tanto, que até ficou de noite. Aí eu fiquei pensando, pensando e perguntei pro papai quem é que apaga o dia pra ficar de noite. O papai falou um montão de coisas da terra, do sol, da lua, mas eu não entendi nadinha. Você tem uma ideia pra saber quem apagou o dia? Sei, mas como a gente vai fazer isso? Legal! Pronto, Abelhuda! Vamos lá! Yupi! Que boa ideia ir até o outro lado do mundo! O papai falou mesmo que quando de um lado é noite, do outro é dia! Olha! Aqui está de dia mesmo! É, mas a gente ainda não descobriu quem acendeu o dia aqui também, né? Hã? Fala mais devagar, Abelhuda! Não estou entendendo nada! Ah, tá! Pode deixar! Agora a gente já pode ir bem no altão pra ver se descobre o que acontece. Você tinha razão, Abelhuda. Daqui a gente enxerga tudo. Uau! O sol é o maior grandão, né? E a luz dele é tão forte. Perto dele, a terra fica tão petitica. Parece eu perto do papai. Olha, que legal! O lado de cá está bem clarinho. E o lado de lá está muito escurão. Já sei! O sol fica brincando de esconde-esconde, que nem eu e o papai. Quando ele se esconde de um lado, fica de noite do outro. Pronto, Abelhuda. A gente já pode voltar.
está girando! Ah, não é o Sol que se esconde! É a gente que gira juntinho com a Terra! Quando a gente está desse lado, o Sol não aparece e fica de noite. E quando está desse lado, ele ilumina tudo e fica de dia. É, e fica bem quentinho também. Quando o sol aparece, é de dia, a gente corre pra brincar. De dia a gente acorda, vai pra escola, corre e brinca. E se diverte até cansar. Então a terra gira e o sol se esconde. É de noite, a gente logo vai nanar. De noite a gente acalma, toma banho, janta e fala boa noite e vai deitar. Boa noite e vai deitar. Agora a gente já sabe direitinho como é que o dia fica à noite, né, Abelhuda? Mika, venha cá que eu quero te mostrar uma coisa. Estou indo, papai!